Hoje é sexta-feira, primeira noite do rodeio, aniversário de emancipação política aqui de Sentinela do Sul. Tyson, qual a expectativa para essa primeira noite? O público vai vir sábado, o que vai poder aproveitar aqui no rodeio também, Tyson? Então, Volker, estamos a expectativa muito grande. A gente vai poder contar essa noite com o show de Nina César, a apresentação da Invernada Mista do CTG Guapos de Sentinela, após Lucas Bride, Grupo Bem Pachola, Marcos Vigolo e, fechando a noite, com chave de ouro, Cristiano Quevedo. Ah, mas que baita programação. E a campeira segue até domingo numa boa, né, Thais? Isso, a programação segue até domingo. A gente amanhã tem à tarde Baile da Felicidade. À noite a gente tem baile no Ginásio do Laranjão. E no domingo a gente tem Sina Fandangueira na Domingueira. E a campeira segue o final de semana inteiro tocando com mais de 17 mil prêmios de premiações. Esse é o Tyson, organizador do rodeio aqui da prefeitura. E aí, gurias, como é que tá a expectativa? Como é que tá esse... É bacana, né, andar, começar a cumprimentar as pessoas, sentir já a festa, né, como é que tá? É muito bom sentir o carinho das pessoas que vêm a dar um aconchego pra gente, querendo tirar fotos, falando sobre o rodeio, como tá tudo muito bonito, que essa era a nossa expectativa, que tivesse sido melhor. O que tu mais gosta do rodeio? Ah, eu gosto do público, da dança, de todo mundo dançando, se divertindo, que é o que a gente quer, né, divertir. É. Qual a principal atração pra ti aqui do rodeio? Espera, Cristiano Quevedo hoje. É mesmo? Tá na expectativa, hein? E pra ti, o que tu mais gosta do rodeio? Eu gosto bastante também de olhar lá embaixo, a campeira também, a parte do rodeio, tá. É bem legal. Tá aí, essa corte do rodeio 2019, também participando quando o público começa a chegar, que vai ter muita festa por hoje e a gente vai enviando os vídeos por aqui. Chega bebendo pra frente da baleia. Vamos lá, botou o cara que vai chamando o Gelson Machado, vai chamando Moisés. Vamos lá, tá tudo no tapinha na armada do motor, mas ela é boa. É boa armada. É boa armada, lá vai o Luiz Paulo aí. Lá vai o Luiz Paulo aí, é boa, lá vai o Rio Caldeirão. Vamos lá, eu quero ver o Gelson, quero ver o Moisés. Lá pro Sudão, vai dizer que ganhou o Machado e o Maurício. Tem que ficar olhando o céu, né? Manda mais uma aí, gol de luta. Vamos lá, Moisés, eu quero ver o Maurício, eu quero ver o Maurício, 44. Então é assim, ó. Tá escrevendo a taça. Ainda dá tempo, tá certo? E a dupla do rodeio pra adiantar o link, ó, também tá escrevendo, tá bom? Vamos lá, vai embora, vai embora, vai embora. Na verdade, aqui está o grande município, é a origem de todo o município. Estamos todos aqui em Manado, quer dizer que a gente não tem ciúme um do outro e que nós estamos trabalhando em conjunto porque as coisas têm certo. Então já fica aqui de antemão o convite a todos que estão aqui, porque na semana que vem, se Deus quiser, nós estaremos lá vendo o nosso edital de licitação para nós fazer o nosso rodeio no Dia das Mães, 9, 10, 11, 12 de maio. Então já fica todo mundo convidado, muito obrigado por estar aqui presente e festejando juntamente com o Flavinho e o Sentinela do Sul. Muito obrigado. Mas isso é importante. Nós não tivemos essa oportunidade, até porque não estaríamos concorrendo com Sentinela, mas eu acho que os gaúchos e gaúchas da região, não só de Sentinela, estão aí prestigiando os nossos 27 anos. Isso é uma coisa que marca muito e vocês estão de parabéns. Não só pelo aniversário, mas pela forma que prestigiam as nossas tradições ao mesmo tempo do aniversário de Sentinela. Parabéns a Sentinela. Boa noite. Um premiado da firma mimosa, uma grana gaita de botão e um congado violão canhoto. Então, eu quero primeiramente aqui dizer, agradecer pelos organizadores da nossa festa, que tá bonita mesmo, gente. Então aqui fica a todos aqueles que se engajaram nessa luta, nessa organização.
desde a nossa, todas as nossas secretarias, eu quero dizer assim, ó, que aqui se passa, se fizeram presente no mutirão, porque eu quero dizer para vocês assim, gente, não é fácil para fazer uma peça e deixar ela organizada. E eu acho que a nossa hoje, ela está melhor que do ano passado, melhor que do ano anterior ainda. Vou falar dos dois anos. Sim, estamos aqui diretamente da Única, no centro de Taps, e vamos mostrar a coleção Primavera-Verão. Essa polo aqui, por exemplo, você encontra ela por cerca de R$80, com ótimas condições de pagamento, em 6 vezes sem entrada. Esse chinelo aqui da Mormai, por apenas R$40, você está levando com as melhores condições de pagamento, tudo em 6 vezes sem entrada. E você já sabe onde deve passar aqui em Taps na região, nas lojas Única, onde você pode levar essa camiseta e também essa bermuda. Melhore sua alimentação e tenha mais qualidade de vida. Marque agora mesmo uma consulta com a nutricionista Letícia Almeida. Agendamentos, ligações pelo WhatsApp 996950725. Chegue no seu peso ideal com saúde e boa alimentação. Procure a nutricionista Letícia Almeida. A partir de agora, quem sofre com dores nas costas, dores na coluna e dores de cabeça pode procurar o quiropraxista James Bauer. Ele está anunciando um novo consultório e vai funcionar diretamente no Pontal Center prédio, ao lado do Parador Pub, na rua do Ministério Público e do Fórum. Passe agora mesmo e marque uma consulta, anote o telefone e o WhatsApp 996778480.